estudar nutrição na UFN. Aqui, o principal alimento é a sua formação e o seu conhecimento. É hora de olhar a TV e ver, ouvir o que vai acontecer. Oi, pessoal. Oi, mãe. Você me conhece. Eu sou seu filho. Oi, vó. Tô passando aqui pra te parabenizar pelo Dia dos Professores. Oi, profi. Tudo bem? Professora Tereza, eu acho que tu nem deve lembrar, mas enfim. Tudo bem, eu sou a Tassiane. Gente, como é que vocês fizeram isso? Meu filho, minha filha, minha neta. Eu tive a sorte de crescer com uma mãe nutricionista, professora, enfim, uma pedagoga. A emoção toma conta da gente quando se vê quem você mais ama falando sobre seu trabalho, quando você vê a quem você ajudou na formação falando sobre seu trabalho. E agradecer a você e todos os professores do Brasil por continuarem nessa missão árdua que é a educação. Tenho certeza que quando ela me viu aqui, ela já sabia que eu vim falar sobre ela. E eu fui conversar com a senhora, né, por conta de eu estar atrasada e tudo mais, e a senhora foi muito receptiva, me deixou muito bem. Não tem como não se emocionar. Você é uma pessoa muito especial, querida por todos. Não tem como não ficar emotiva. E eu só tenho a agradecer. E a professora Tereza com certeza tá mais do que eternizada na minha história, na minha vida. E eu espero que ela continue fazendo parte dela. E ser professor, além do ensinar, é viver a vida de cada um e entender o que essas pessoas trazem de sonhos e você tentar trabalhar esses sonhos que eles têm. Um abraço a você, um abraço a todos aí e parabéns mais uma vez. Parabéns por essa data tão especial. Um feliz Dia dos Professores. E o ensinar vai muito além do passar conhecimento. É passar emoção, estar no lugar deste aluno e tentar realizar o sonho desse aluno em cada momento da vida dele. Eu tenho muito orgulho de você. Beijo. Te amo. Quando você ouve isso, não somente por essa emoção, mas saber que você faz a diferença na formação de um aluno. Muito obrigada.